Olá, galera, mais uma vez aqui com o professor Dário para mais uma dica de aula de geografia. Dessa vez nós vamos trabalhar um pouco sobre a agricultura no mundo, beleza? Final do vídeo, todo mundo deixa um joia, né? Compartilha com os amigos para a gente fazer com que esse conhecimento nosso aí seja desbravado pelo mundo afora, beleza? Mundo afora, pelo Brasilzão, tá? Então, é uma aulinha rápida, né? Como eu tenho falado em vídeos anteriores, a gente vai falar um pouquinho sobre agricultura e não é uma coisa muito prolongada, até porque se torna um pouquinho cansativo, beleza? Falar da agricultura é falar da origem do desenvolvimento do espaço, né? Desenvolvimento do espaço, esse que se fez por meio da ação do homem pré-histórico, né? Eu acho que em vídeos anteriores eu já devo ter falado alguma coisa desse tipo, tá? Mas aproximadamente em torno de 10 mil anos atrás, a agricultura foi o principal elemento que transformou o espaço geográfico natural em um espaço geográfico totalmente humanizado. Ou seja, foi onde o homem fez um papel que até hoje nós necessitamos. Por que necessitamos? Porque tudo que nós consumimos vem da natureza, de maneira direta ou indireta. Então, o trabalho do homem pré-histórico no desenvolvimento da agricultura foi fundamental. Até porque tudo que nós consumimos no dia moderno, nos dias de hoje, nas grandes cidades, né, vem do campo, ou seja, de maneira direta ou indireta, como matéria-prima, né, e, de certa forma, beneficiado pela indústria, né, já no setor secundário. Ok? Então, é uma das atividades humanas mais antigas, tá, que se desenvolveu aproximadamente lá por 10 mil anos atrás, por volta da, perdão, em torno da região da antiga Mesopotâmia, onde hoje atualmente é o Iraque, né? As margens do rio Nilo, rio Tigre, rio Eufrates, né? Se desenvolvendo como uma forma de sobrevivência do homem pré-histórico, beleza? Então, o homem caçava, pescava, coletava, mas quando ele começou a desenvolver o processo de transformar o espaço em um ambiente de moradia, ele deixa de ser um homem nômade para ser um homem sedentário, ou seja, para fixar suas moradias. E foi a agricultura que deu esses primeiros passos, certo? Então, em um próximo vídeo a gente vai estar falando um pouquinho também sobre as cidades, suas origens. E elas surgem justamente nessa região, tá? Repetindo, região da antiga Mesopotâmia, né, onde é o atual Iraque. Na África, próximo ao rio Nilo, em alguns lugares da Ásia, próximo ao rio Tigre, Eufrates, rio Amarelo na China, rio Ganges, rio Hindu na Índia, tá? E assim a agricultura foi tomando espaço, que na qual foi sendo cada vez mais modernizada, tá? Lembrando uma palavra fundamental que não pode ser esquecida de falar: técnica. O que que é uma técnica? Uma técnica foi um elemento inventado pelo homem pré-histórico, para sobreviver, ou seja, uma técnica foram elementos inventados pelo homem para dominar os elementos da natureza. Ou seja, caçar, pescar, coletar, foi técnica que eles criaram, certo? E assim sucessivamente, essa técnica foram sendo aperfeiçoada. E uma aperfeiçoação delas foi justamente a agricultura, né? A domesticação de animais e etc. Ok? Fica essa primeira dica aí. Beleza? O meio natural ele foi sendo transformado gradativamente, sendo assim, o homem foi fazendo com que essa produção tomasse rumos maiores, ou seja, a produção fosse cada vez maior. E cada vez maior, e selecionando o quê? A qualidade dos produtos, a qualidade da semente, que seria fundamental. Por quê? Porque ele precisava produzir, armazenar, guardar uma parte, né, para plantar novamente no ano seguinte e depois se alimentar, e assim sucessivamente. Então, a partir daí, ele já começou a ter uma ideologia de que a produção agrícola era fundamental e que essa produção teria um fundamento, que seria o fundamento, né, da alimentação, por fixar moradia em um determinado lugar, né? Por exemplo, né, morar em uma caverna, fazer suas cabanas, e produzir seus primeiros grãos, beleza? Porém, o sistema de produção ele depende de alguns fatores, né?
já a gente um pouco evoluindo um pouco sobre esse processo de desenvolvimento, precisa a princípio, né, vamos dizer, para os tempos modernos, capital, terra e trabalho. Precisa desses três fatores, que cada um se diferencia de acordo com o contexto de produção, certo? Então, a agricultura ela varia de acordo com o tipo de produção. Esse tipo de produção pode ser do tipo tradicional ou moderna, tá? Até porque para que haja uma produção moderna e de qualidade, há uma necessidade de fatores hoje tecnológicos, tá? Tecnológicos esses que estão relacionados a um processo de conexão entre cidade e campo. Cidade produz, campo consome. Campo produz, cidade consome, certo? E esses fatores estão agregados literalmente a fatores tecnológicos e fatores naturais. Fatores naturais que é necessário para que uma produção tenha qualidade. Por exemplo, solo, água, o relevo, o clima, a fertilidade, né, colocada no solo, que seja produtos químicos e etc. Tá? E os fatores sociais, que seriam fatores que estão agregados ao homem. Tá? A gente deixa a questão da situação física para a situação social, fator homem e espaço. Tá bom? Então, agropecuária de subsistência, por exemplo, é uma agropecuária que está relacionada ao consumo próprio. Ou seja, subsistência é produzir para seu consumo próprio. O excedente se pode vender, né? Pode ser doado, pode ser trocado, etc. Porém, a agropecuária tradicional está relacionada literalmente à produção com o uso de mão de obra familiar, né? Que não há necessidade de máquinas. Porém, essa produção ela se dá por meio, literalmente, do uso da terra e de maneira simples, ok? Eu quero lembrar que agropecuária está relacionado à agricultura e à pecuária. Agricultura, tudo que está relacionado à produção no campo, que seja plantações, né? Nós chamamos plantações ou hortifruti granjeiro. Milho, soja, trigo, feijão, arroz, mandioca, batata, cacau e etc. Tá? Isso é agricultura. Pecuária. Pecuária está relacionada à criação de animais. Animais esses que se diferenciam de acordo com o tipo de animal. Por exemplo, bovinos, equinos, suínos, caprinos, ancininos, os bufalinos e etc. Então, para a geografia, nós falamos de elementos dessa forma. Não falar de boi. Boi é uma forma de animal, né? Mas nós falamos de bovinos. É, professor, o que é bufalinos? Búfalos, né? Criação de búfalos. Lembrando um detalhe, né? Tem alguns alunos aí que falam, mas o ovinos é que bota ovos? Não, ovinos é ovelha, tá? Ovinos é ovelhas, caprino, cabrito, suínos, porcos, ok? Então, pecuária, criação de animais, agricultura, produção de grãos, que seja hortifruti granjeiro, ok? A agricultura ela se diferencia de duas formas, tanto a agricultura quanto a pecuária, né? Se diferencia da forma intensiva ou extensiva. Na agricultura intensiva, o que é que nós conhecemos sobre isso? Agricultura intensiva se usa as máquinas, né? A produção no campo que se faz por meio de máquina. Máquina planta, máquina colhe, máquina transporta, ou seja, isso é intensivo. É o uso de tecnologia, é o uso tecnológico, né? Que inclusive a produção moderna, a produção mundial, ela se faz por meio de fatores como esse, né? Por exemplo, tratores, arados mecanizados, colheitadeiras, plantadeiras, pulverizadores, etc. Isso se faz por meio de forma intensiva, porque a produção é grande, tá? E a forma de produção extensiva? Geralmente se faz de maneira familiar, né? Mão de obra familiar, um trabalho mais rudimentar. Abre aspas, eu posso até falar a situação da China, né? Que é um dos maiores produtores de alimento no mundo também, e que se usa bastante a mão de obra familiar no campo, né? Na China tem uma ideologia de um filho por casal na cidade e dois no campo. Por quê? Porque o campo necessita da mão de obra, que é justamente esse trabalho extensivo, tá? Sendo assim, a agricultura se diferencia dessa forma, beleza? Qualquer dúvida é só voltar um pouquinho o vídeo aí, você vai entender mais. E na pecuária,
Qual a diferença da pecuária intensiva e extensiva? Eu costumo falar bastante quando eu estou falando sobre esse assunto nas minhas aulas, que a pecuária intensiva, o animal é criado preso, confinado, em galpões. Por exemplo, né, nas cidades a gente costuma consumir o frango, compra no mercado, no açougue, etc. Esse é um animal que vem do confinamento, o animal é criado em granja, preso. E o animal solto, é aquela galinha caipira, né, que o agricultor cria solto no seu terreno, na roça, etc. Então, diferença. A agricultura intensiva, animais criados preso, né? Por exemplo, boi. Por que, professor Dário, que o boi é criado preso? Primeiro, porque a sociedade moderna ela é exigente. Então, ela significa que ela exige uma carne saudável, uma carne macia, uma carne que seja flexível, mole, digamos assim, tá? Então, o animal criado preso, ele não anda, ele não fica comendo no pasto. Então, ele, modesta parte, ele cresce mais rápido e a carne fica pouco mole, certo? E o animal extensivo, ele é criado solto, comendo no pasto, né? Comparando o animal criado solto ao animal criado no pasto, perdão, o animal no pasto e o animal confinado, significa que esses animais, eles têm uma diferença até no sabor, até no próprio sabor, né? As pessoas que são adeptas a degustar o sabor do frango caipira com o frango de mercado, percebe que há uma diferença, tá? Diferença justamente na forma de produção, como o animal foi criado, tanto para o boi quanto para as aves e outros animais. Confinamento, preso, isso é intensivo. Extensivo, solto no pasto, comendo à vontade lá, ok? Isso serve tanto para a agricultura quanto para a pecuária, beleza? As formas de produção, elas variam também de acordo com o lugar. Eu posso citar pelo menos três tipos, tá? A agricultura itinerante, o que que é isso? É uma das mais antigas, porque o homem começa a fazer uso da natureza com desmatamento, a queimada, ele fazia um elemento chamado coivara, né? Eu acredito que algumas pessoas sabem o que significa isso. Então o homem desmata, faz a coivara, ele queima e depois planta, né? Infelizmente isso tem causado danos ambientais enormes, até porque a primeira produção, né, durante o processo de plantação, se faz de maneira boa. Depois já não fica mais, né? A terra começa a se desgastar, até porque o fogo acaba destruindo a matéria orgânica, né? Os organismos que tem no solo, que necessita de chuva em abundância, necessita de um clima legal para que a agricultura se desenvolva. Então, a agricultura itinerante é justamente isso. E se dá justamente por meio da mão de obra familiar, que é uma das mais antigas, né? Infelizmente. Ok? A agricultura do tipo plantation, ou seja, professor, que palavra que é essa? É uma agricultura que está relacionada com uma agricultura que se desenvolveu na forma de produção para exportar, ou seja, o mercado consumidor para esse tipo de produção é justamente o mercado externo, né? Digamos que, por exemplo, no caso do Brasil, pratica-se bastante esse tipo de produção. Por quê? Porque se produz no Brasil, se exporta, vende para outros países, né? Os países da Europa, da Ásia e etc. Tá? Então, e inclusive esse tipo de produção, ela vem tomando rumos a partir do meado do século XX, quando esse processo de desenvolvimento agrícola aumenta cada vez mais fazendo uso das máquinas, né? Que é um contexto que nós falamos sobre a questão da Revolução Verde. Daqui a um momento eu falo mais um pouco, tá? E a agricultura de jardinagem? O que é um jardim? É aquilo que a gente cuida com a mão, a gente trata com mais carinho, né? A gente procura fazer uso dos elementos simples, tá? Jardinagem quer dizer o quê? Uma produção tradicional. Tradicional quer dizer que já era antiga e que não há uso de modernidade, tá? E que acontece geralmente também fazendo uso da mão de obra familiar, ok? Sendo assim, a agricultura ela toma rumos diferentes. Eu tenho duas imagens aqui nesse material, vou mostrar aqui. Ó, por exemplo, nessa parte aqui, ó, eu tenho a agricultura itinerante, ou perdão, agricultura moderna, né, que é a agricultura que usa máquina. A máquina planta, a máquina colhe, a máquina transporta, tá? Aqui eu já tenho agricultura de jardinagem, aqui eu tenho uma pecuária de criação de animais, né, que quase não dá para ver direito, mas são caprinos, né, que são criados solto, ok? Esse vídeo vai ficar um pouquinho longo porque o material é bastante, né? Não dá para falar em 10 minutinhos, tá? Em seguida, podemos falar da Revolução Verde. O que foi isso?
Revolução Verde nada mais foi que um processo de desenvolvimento da agricultura, que se desenvolveu com mais qualidade a partir do meado do século XX, né? A partir de 1950, com o avanço da tecnologia. Todavia que, supostamente, se fala que a Revolução Verde veio para solucionar o problema da fome no mundo, né? Como o professor Milton Santos falava, a globalização ela é maldita, perversa e excludente. Então, o sujeito que produz, né, que deu origem a esse processo de Revolução Verde, ele não está preocupado com quem vai comer, ele está preocupado com quem vai lucrar. Certo? Então a ideologia da Revolução Verde foi justamente com esse conceito de que a ONU, né, por meio da FAO, que é um organismo da ONU, dispõe que a fome iria se acabar justamente dessa forma. Infelizmente não é bem assim. Por que não é assim? Porque para os grandes, né, mundos, para o mundo capitalista, para os grandes produtores, eles não se preocupam com quem come ou com quem não dorme. Opa, o que, que é isso? Quem come ou quem não dorme é a pessoa, né, que vai dormir para esquecer da fome. Infelizmente, né, a Revolução Verde não trouxe esse processo. Por que não trouxe? Porque muitos produtos que são produzidos no Brasil e no mundo, eles são utilizados justamente para alimentar animais. Tá? Como assim alimentar animais? Alimentar animais. Por exemplo, os animais são criados presos, confinados. Né? Estados Unidos, Brasil, como um dos maiores produtores de animais, eles precisam de água e alimentação balanceada. Significa que essa grande produção dessa Revolução Verde é para alimentar esses animais e não matar a fome das pessoas que estão aí no mundo, certo? Inclusive, segundo a FAO, né, que é o organismo da ONU que fala sobre alimentação, agricultura e alimentação, nós temos hoje aí aproximadamente quase que 8 bilhões de habitantes no planeta, né? 7 bilhões e 500, não sei quantos mil aí, não sei o número exato, até porque nunca está exato. E a produção no mundo seria de quase 12 bilhões de toneladas de alimento. E por que essa população vive passando fome? Porque é justamente esse conceito, né? É a ideologia do capitalismo, tá? Quem vai comer não importa, o que importa é quem produz e o que ele vai lucrar. Que infelizmente é o que move a sociedade moderna, é o capitalismo. Beleza? A Revolução Verde ela trouxe alguns problemas ambientais, que infelizmente podemos dizer que são catastróficos. Por quê? Porque tudo começa com o desmatamento. Então, os problemas ambientais, né, vêm desmatamento, queimada, extinção de espécies de animais, poluição do solo, poluição dos rios, deteriorização do solo e etc. Então, já citei pelo menos 5 problemas ambientais. Né? Tem outros aí, a desertificação e etc. Ok? E essa Revolução Verde veio com o objetivo de sanar a fome, que não acontece, certo? E a produção vem a ser cada vez maior e cada vez melhor. Como assim cada vez maior e melhor? Que os produtos produzidos no campo tenham uma qualidade cada vez capaz de suprir a necessidade do mercado consumidor. A partir daí surge um elemento chamado biotecnologia. Ou seja, são os organismos geneticamente modificados em laboratórios, que são produzidos em laboratório ou transformados. Né? A partir de 1997 surgiu uma ovelhinha chamada ovelha Dolly. Né? Quem quiser saber um pouquinho mais, entra no YouTube, vocês irão ver alguns vídeos sobre isso aí. Né? Então, a partir de 1997, houve um elemento chamado clonagem. Então, a partir daí, hoje nós estamos em 2018. A agricultura ela vem tomando rumos diferentes, por meio justamente de quem? Dos transgênicos, né? Dos organismos geneticamente modificados em laboratório para se produzir mais e produzir melhor, né? Para combater pragas, que é um outro problema. A praga se adapta ao processo de transformação. Então surge um outro, né? Outros problemas. Se a praga se adaptou, aí fica ruim, certo? Falando sobre a agricultura, eu não posso deixar de falar da situação dos maiores produtores de alimentos no mundo. Né? Em primeiro lugar está Estados Unidos, segundo França, segundo Canadá, terceiro França, quarto Brasil. Brasil é o quarto país mais produtor de alimentos no mundo. Né? E se não me escapa da memória, existe aproximadamente 12 milhões de pessoas abaixo da linha de pobreza em nosso país. Significa que eles não têm nem o que comer, mas nós somos um dos maiores produtores de alimentos no mundo, certo? Professor Dário, o que é que o Brasil produz tanto? Tudo sem exceção. Feijão, arroz, milho, soja, trigo,
cana-de-açúcar e outros, né, frutas e etc, né, que agora no momento, se for falar, uma lista é muito grande, né, até fiz um esqueminha aqui para mim localizar, tá? Mas o Brasil é um dos maiores produtores de alimentos no mundo, né? Infelizmente, boa parte desses alimentos é justamente para alimentar animais em outros países, né, ou até dentro do nosso próprio país, que tem uma grande quantidade de pessoas que criam animais confinados, certo? Porém, nós somos dos maiores produtores de alimentos no mundo. Ou seja, produzimos para abastecer mercados externos. Professor, e o produto que nós consumimos aqui? Geralmente, esses produtos se faz por meio da mão dos pequenos produtores. Pequenos, que eu me refiro, não é o cara que produz 5 saquinhos de feijão, não. É claro, nem milho, nem soja. Mas 50, 30, e abastece o mercado interno. Porque aquele que produz toneladas, né, de maneira intensiva, que a máquina planta, a máquina colhe, a máquina transporta, ele geralmente faz para vender para fora. Porque no caso do Brasil, a gente produz e vende ao preço do dólar. Quanto mais alto o dólar, melhor é para o produtor. Ok? Isso aí fica uma dica. Nós não estamos falando especificamente do Brasil. Para falar da agricultura do Brasil, será um outro vídeo. Então, estou fazendo um apanhado geral. Onde e quando surgiu a agricultura? Beleza? Então, deixa o seu joia, deixa o seu like aí, que a gente vai estar agradecendo. Essa aulinha ficou um pouquinho longa, né? As outras sempre tem 10, 12, 8 minutos, porque eu tô, né? Esse tema, ele é muito extenso. Mas beleza, vai lá no finalzinho, deixa seu joia, que a gente vai agradecer. Muito obrigado. Falou!